tarde está maravilhosa. E nós vamos lá fazer o balanço. A corda já chegou. Olha que tarde mais linda que tá. Olha esse céu. Ali são as casinhas da luz. A da direita, lá embaixo, dos hóspedes. Do meio é dela. E do canto é onde ficam os voluntários. E a árvore escolhida foi essa. Aquela música que tira na minha cabeça. Bamba. Na minha cabeça eu sei cantar. Cadê o corpo com a corda? Tá vindo. Ai, que lindo isso. Gente, vai sair nosso balanço. Ai, que lindo que fica. É, essa imagem é boa, hein, Fê? Olha que demais o pasto. Verdinho. Vai ter que ajeitar uma bunda. Certo. Olha, o sol até saiu. Lindo. Eu tô com vontade de arrancar da mão do Wesley. Eu vou começar a filmar já. Pode? Pode. Filma a agonia dessa mulher. Eu nem estou agoniada. Só que cheio de paciência, esperando. Ai, luz! Vamos ver. Vamos ver, gente. Não balança eu ainda. Deixa eu experimentar aqui. Vê se não vai baixar muito. Falei que ele baixa. Peraí, não é nem abaixar, é aqui, ó. Dói a perna, né? Aqui, ó. Não, aqui dá certo. Meu Deus, gente, ele vai longe, viu? Claro que ele vai longe, porque é alto. Aqui, e vai parecer mais alto que o aberto, né? Ah! É a primeira vez assim, ó. Dá um medinho. Não dá? Não, pro seu peso dá. Pro seu peso dá. Gente, ó. Sensacional. Ai, meu Deus. Eu vou comprar duas cordas para fazer um desse lado e um desse lado aqui. Perfeito. É mais confortável. Gente, eu tô de shortinho, viu? Vou colocar mais um do lado ali, do lado sim, de cá. Sim. Até uma corda dessa daí ainda ficaria legal. Ai, gente. Pega esse pôr do sol nesse balanço aqui, pô. Olha que incrível. Gente, eu tenho um balanço. Um balangue. Tá no meu bolso, eu acho. Ele vai torcendo. É que eu tenho medo de ir muito alto, porque sim, ainda não tô confiante. É. Aqui tá firme, né, corpo? Aqui tá. Lá você tá olhando lá, Wesley? Sim, não aconteceu nada ainda. Ele só faz. Olha esse balanço, que maravilhoso esse pôr de sol. Ai, que incrível! Ai, que incrível, gente! Sabe o que é certo? É colocar uns colchão aqui embaixo. Larga de ser Nutella, você é da roça. Eu não sou Nutella. Então para com esse colchão.
melhor, já estou mais à vontade com o balanço, estou confiando mais. No começo é isso. Não, a corda lá em cima está se mexendo, que eu estou sentindo. É normal, porque ela roda junto lá, Luz. Não é que está soltando, é que ela roda lá, ó. Gente, isso aqui, ó, anti-estresse, não tem igual. Anti-estresse. Porque, ó, onde você olha essa montanha, e aí a gente sente o vento batendo na gente. Esse balanço aqui é incrível, o balanço em si, sabe? Meu Deus do céu, gente. Gostou? Amei, amei, amei. Não falta mais nada na minha vida. Agora eu preciso de 3 voluntários pra eu poder ficar balançando mais tempo. Ficar te empurrando. É, também. Um só pra te empurrar. O corpo, você não vai experimentar? Ah, lógico que eu vou. Então vem. Mas vai, curta aí. Não, venha. Eu curti. Só que tá doendo a bunda. Acho que vou trazer uma almofadinha. Depois traz uma almofadinha e põe. É. E põe. Quer que empurra? Não. Não, né? E nem precisa. Você vê que aí já dá, ó. Ó. Aí já dá, ó. É perfeito que não precisa nem empurrar. Não. Porque ele tá na descida. Lá ele tá com medo. Olha como ele vai longe. Nossa, que delícia. Sei, não é demais, corpo? Olha como fica. Olha isso. Lindo. Que da hora. Não, incrível. Incrível. Precisa almofada mesmo. Precisa. Essa coisinha, ela virou lá. Dói a bunda. Como tá linda a paisagem aqui. Vocês não tinham subido aqui ainda? Não. Parece um tapete isso aqui, ó. Vou pegar você daqui de baixo, corpo. Não, tá incrível. Incrível balançar isso. A Kemi, vem! Olha a Kemi onde tá lá. Vem! Vem, mamãe! Olha lá. Olha que belezinha. A Shiva aqui, ó. Só observando. Vem, a Kemi! Vem, mamãe! Ai, gente, olha isso. Ai, que demais. Vem, filho. Vem, mamãe. Fulá. A Fula tá lá também. A Fula tá lá também, ó. Vem, mamãe. Vem, Fula. A Shiva é companheira. Agora vem a Fula lá. Fula. Ô, Kemi. Lindão da mamãe. A Fula vem no galope, olha. Olha isso. Vem, filha, vem, mamãe! Vem, princesa! Vem, princesa! Ê! Olha o ciúme. É. É. Vai, corpo! Vem aqui, mamãe, fula! Vem! Vem aqui! Vem aqui, vem! Olha como ele Nossa. Vai longe, gente! Não precisa empurrar. Nada de empurrar. O cachorro, ele ainda pula. Não, eles saem antes de passar. Alô? Para de graça, vocês dois. Vamos. Vai pra lá. Vai pra lá, cachorrinho. Vamos. Vem, corpo. Olha que lindo aqui, ó. Nossa, o céu tá incrível. Cadê? Tá. Pode vir, pode vir. Vai acertar ela. Pula, vem, tá. Vai pra lá, vem! Eu vou fazer um vídeo em câmera lenta com você. Ai, que delícia, meu! E vai rodando. Rodando é mais da hora. Levantar os pés nas pernas. É. Incrível. Daqui de baixo que ficou lindo, Fé. Quer ir? Quero, quero que esse filme daqui de baixo pra mim em câmera lenta. Que da hora.
Olha esse pôr do sol, que maravilhoso. Nesse lugar mais perfeito. Essas pedras aqui. Ali são as mangueiras que estão carregadas. Ai, gente, eu vou sair daqui mais. E ó, dá pra parar certinho, ó. É incrível. Não vai nem